E aí, pessoal? Bom dia. Bom dia, Natália. Bom dia, gente. Hoje nós estamos aqui em Capitólio, Minas Gerais. Nós estamos aqui na Jeep Canastra. Nós estamos hospedados aqui na pousada Jeep Canastra. A Jeep Canastra, ela está num lugar aqui que chama Fecho da Serra. E aqui próximo tem uma cachoeira muito bonita que chama Fecho da Serra, né, Natália? Isso aí. Nós até mostramos lá uma vez, só que tinha chovido, estava muito feia a água, não deu para ver essa cachoeira direito. E a gente falou assim: ó, um dia a gente volta aqui porque ela merece que a gente mostre ela, porque ela é muito bonita. É. E agora é a época do ano que as cachoeiras ficam lindas, né? Porque não chove, então a água fica cristalina, fica muito bonita. E tem um pessoal aqui que mostrou uma foto para nós ontem. E tá muito bonito lá. É. E a gente vai lá. Então a gente vai fazer uma volta, mostrar alguns lugares bonitos. A gente gravou aqui com algumas pessoas. Nós vamos tentar encontrar eles. A gente faz um bate-papo. Se a gente conseguir alguma história, a gente consegue contar. Vamos fazer um tour aí. Igual o pessoal fala, né? Uma volta aí com o Eduardo Pado e com a Natália Pado. Olha que chalé mais lindinho esse que está atrás de nós aí, ó. Olha que charme. Aqui tem um e lá no fundo tem outro. Eu vou mostrar aquele lá depois para vocês. Aquele tem até banheira de hidromassagem. O pessoal vai arrumar ele para a gente mostrar. E aqui embaixo é onde tem aquela cachoeira. É, aqui embaixo tem outros chalés também. Eles estão ocupados, né? O lugar aqui é lindo, lindo. Nós Vamos. estamos um pouco limitados porque aqui tem gente, né? É. Vou dar uma viradinha na câmera, mano, pra ver só um pedacinho ali da cachoeira pro pessoal lembrar. Ver. Olha lá, ó, lá no fundinho. Mais tarde a gente mostra pra vocês na volta da cachoeira, né? Isso. O pessoal provavelmente deve ir embora hoje mais tarde. É. Porque hoje é domingo, o pessoal fica até domingo aí, né? Tem a diária. Se a gente conseguir, às vezes não vai também, a gente não sabe, né? Mas a gente vai conseguir pegar um pedaço aí daquela cachoeira ali, linda, linda, linda. Esse lugar aqui é um dos lugares mais bonitos que a gente já visitou. Chama Pousada Jeep Canastra. A gente vai deixar o contato daqui. Onde a gente for, a gente vai deixar os contatos tudo embaixo. Isso. Gente. O contato, o pessoal pergunta, ah, qual que é o contato? O contato fica na descrição, né, Natália? É bem abaixo do vídeo. Só clicar que vai aparecer Clicar onde? No no título. título. Eu confesso que eu demorei um pouco também para descobrir isso. Eu não sabia onde achava aquela descrição. Mas é só clicar no título, seja no celular ou no computador, clica no título. Por exemplo, imagina que assim, um passeio com Eduardo Pado e Natália Pado pelas belezas de Minas Gerais, suponhamos que o título seja esse. Clica nele, vai abrir a descrição. Nessa descrição vai estar lá os lugares que a gente foi, né, o contato. Então vai ter o contato daqui, o contato de onde a gente passar. A gente não sabe aonde a gente vai. A gente vai fazer um vídeo mostrando alguns lugares bonitos que o pessoal tem pedido, tem gostado, tem elogiado. Então, se estão gostando, a gente mostra. Esse é o nosso trabalho, mostrar coisas bonitas para vocês. Isso aí. Bora lá? Vamos? Vamos fazer um pedacinho ali, tentar mostrar na hora que estiver descendo, mostrar a A cachoeira cachoeira, ali. vamos. Vamos lá, turma. Passeio com a gente aí. Saruê, Saruê! Peruí, vem, vem, vem aqui. E aí, Adalto? Vem. E aí, Você tá tudo bom? bem? Quanto tempo? Joia. Prazer rever, meu amigo. E aí, bom Você dia. tá bom? Tudo bem? Faz um tempo, hein? Ô, fase. Nós viemos ver aí. E a cachoeira, tá bonita? Ah, hoje tá bonita. Hoje ela Aquele dia que tá nós viemos, tava. barrenta, né? Hoje ela tá branquinha, branquinha. Tinha chovido muito, né? É. E o vídeo foi bom, né? Ô, Andou bem, né? foi bom, deu uma repercussão boa, né? Pessoal até de outros países chamando você aí. Sim, de vários lugares. Quem lembra do Adalto aqui da cachoeira, Fecho da Serra? Mostrar um pouquinho aqui que vocês vão lembrar, ó. Fogão a lenha, nós fizemos um café ali. É.
Bem rústico aqui o lugar. E nós vamos lá ver a cachoeira, né, Adalto? Isso. Estamos liberados para ir lá? Liberado. O pessoal pergunta até do Saruê. Pergunta. Cadê ele? Saruê. Aqui, ó. Vem. Ali. Vem. Vem aqui. Saruê. Aqui, ó. Vem. Vem cá. Aqui. Aqui. Vamos ver se ele vai. Vem. Aqui, Saruê, ó. Vem aqui. Olha só, que lindo. Ah, o pessoal quer te ver, ó. Saruê? Saruê? Olha só. Engraçado, a Natália chama uma vez só. Em todo lugar que nós vamos, a Natália chama uma vez só, os cachorros já vai. E ela cuida de cachorro desde não sei quantos anos, né, Natália? Bonito demais, Saruê, né? Ó, Adalto, nós vamos lá, né? Hoje você não consegue ir lá, né? Deve ter gente chegando aí. Tá bom. Mas eu vou com a Natália lá. Mas... Será que o Saruê vai com nós? Vai lá, Saruê, mostrar o caminho? Chama ele, talvez você vai. Vamos, Saruê? Vamos, Saruê, na cachoeira? Vamos, vamos lá na cachoeira? Vamos, ó. Vamos. Vamos, Saruê. Vamos. Vem, vamos. Aqui, ó. Ó, vamos, bora. Vamos. Ih, quer não. É. Pelo jeito, só eu e você, Natália. Deixa o Adalto aí, que às vezes chega gente, né, Adalto? Isso aí. Rapidinho nós estamos de volta aí. Na hora. Obrigado por enquanto, viu? Tô. Tamo aí. E o pai e a mãe, tá bem? Tá, tudo bem, graças a Deus. Então tá bom. Vamos lá. Vai lá. Esperando a Natália. Nós estávamos esquecendo a água. Nós vamos fazer uma caminhadinha a pé. Saudável. Pegar a também, mochila. Né? Hã? Vou pegar a mochilinha, água. Pô, celular. Tá passando um helicóptero aqui, ó. Nós encontramos com o pessoal aqui. Do jeans Rossetti. Fabricante do jeans Rossetti. Mandar um abraço aí pro Rodrigo, proprietário. Valeu, Rodrigo. Oi? Uhum. Já? A gente já vai. Valeu, Adriano. Obrigado, viu? Daqui a pouco a gente volta. O Adriano também. A gente encontrou com o pessoal ali. É, o Adriano, o cara que a gente tava conversando ali, o cara conhece 43 países. Você viu, 45? Natália? 45? 45 países. Falou 7 idiomas, pensa? Ele vai agora pro... Pra onde que ele vai? Que país? Dubai. Dubai. Bom demais. Tem um helicóptero rodando aqui, ó. Olha que trilha gostosa aqui, gente. Já vou virar a câmera pra vocês verem. Nós estamos bem próximo aqui à cachoeira. O Adalto falou que ela tá exuberando cor. E beleza. A gente quase não gosta de coisa bonita, né? Então. Pessoal, tem gostado desses vídeos que a gente tem feito? Deixa aí no comentário pra gente. É bom a gente saber, né? Esse é um passeio que a gente ia fazer. Falei, Natália, vamos gravar e mostrar? Às vezes a gente até nos priva um pouco dessa liberdade de fazer um passeio, descansar um pouco a cabeça, para mostrar para vocês. E o Instagram, gente? Quem está seguindo aí no Instagram? Arroba EduardoPadua1 e NatáliaPadua01. Segue lá, gente. E no YouTube também. Não esquece de se inscrever, curtir os vídeos. É, o vídeo daqui teve bastante visualização. É. Um lugar bonito, né? A Jeep Canastra também lá é muito bonito. O pessoal começou a pedir pra gente mostrar um pouco o lugar que podia visitar, né? Uhum. E começou a dar certo.
Já estou escutando o barulho da água, olha só. É, nós estamos beirando o rio aqui. Vou virar a câmera aqui pra gente ver melhor. Eu gosto de ver essas escadas que a própria pedra faz, olha. Olha que beleza de água. Verde água. Hoje a água tá verde, tá limpinha. O dia que a gente veio aqui tinha chovido muito, tava barrenta, né? Tava. Hoje tá linda. Pra ser sincero, o dia que a gente veio aqui tava dando até medo de ver a cachoeira. Hoje não, ela tá linda, linda, linda. Uma trilha aqui. Bem curtinha, bem próximo do restaurante ali. A gente já tá chegando. Chegamos aqui, gente, na cachoeira. É. Hoje o volume de água tá menor também, né? Tá, olha só que coisa mais linda. Nossa, olha lá, gente. Bonita. Essa demais. Cachoeira é grande, hein, Natália? Essa é. Eu já tô vendo até um caminhozinho ali, ó, pra gente fazer ir lá em cima. Olha a cor da água. Tem caminho aí? Tem um caminhozinho aí? Tem, passa por aqui, ó. E eu pra variar de botina, né? Vamos escalar aqui, ó. Tem que escalar aí? Olha que coisa linda. A Natália tá lá em cima. Pode ver. Ainda bem que colocaram aqui uma corda aqui, ó. Gente, eu acho que eu sou o único que faz caminhada, escalada, faz trilha, né? Botineiros aí, ó. Inseparável. Olha que legal, Natália. Uma pontezinha ali, o Adalto fez aqui. Pra atravessar. Bora. Eu vou na frente, né? Pra ver se tá firme, né? Eu faço as... cavalheirismo. Pode vir, Natália. Tá firme. Vou lá, então. Tranquilo, pode vir. Hoje nós conseguimos chegar bem próximo aqui ao... a cachoeira, fecho da serra. Da outra vez nós não conseguimos, né, Natália? O volume de água estava muito grande, porque estava chovendo bastante naquela época, né? Acho que até que tinha água, né, na prainha. Olha o tamanho desse poço. E essa pedra aqui é gigantesca, olha. E o legal aqui é que fica um sereninho, né? A água fica serenando em volta aqui, ó, os vaporzinhos de água. Muito bonita ela. Bem fácil o acesso aqui. Bem legal. Thank you.
infelizmente, temos que ir, Natália. Mas foi bom o passeio, né? Ai, foi maravilhoso. A gente vai com o coração partido. Eu sou apaixonada partido. Em cachoeira, isso daqui pra mim é um paraíso. Então, que coisa linda, a água tá muito bonita. Interessante, nós encontramos um casal ali, um casal de filho e a Nora. E por incrível que pareça, eles assistem nosso canal. Ele falou que gosta, que acompanha a gente, acompanha eu, a Natália. Falou que veio conhecer a cachoeira porque viu o nosso canal. Verdade. Veio conhecer. E mora aqui perto e não conhecia. A gente mora um pouco longe e já veio aqui duas vezes. Mandar um abraço para eles aí. Daqui logo vocês já vão estar vendo aqui o vídeo dessa cachoeira linda. Agora a gente vai, vamos ver se a gente encontra algum lugar para parar, ver. Se a gente não encontrar, a gente vai voltar lá para a pousada, mostrar um pouquinho da pousada lá, daquela cachoeira linda para vocês. E lá eu tenho certeza que a gente consegue gravar um pouquinho agora à tarde. Beleza? Bora, Natália? Bora. Pegar uma trilhazinha. Chegamos aqui na Jeep Canastra. Vamos mostrar um pouquinho pro pessoal. O pessoal gosta muito dessa piscina aqui, né? Natural. O sol tá bem. Tá bem a favor aqui, né? Olha que linda, gente. Bonito demais esse lugar aqui, viu? Vou pegar pertinho aqui pra vocês verem. E o bom dela é que é bem rasinho, né, Natália? É, ela não é funda. É muito gostosa. Olha a vista pros paredões aqui, ó. Aqui tem um deck de madeira. Muito bonito também. Olha que delícia essa. Senta aí. Madeira. Mas andou bastante hoje, né? Ah. Olha que folga, gente. Lindo, né? Ali tem outra piscina também natural. Acho que a turma gosta é dessa aqui, ó. Entrar, Natália, tá gelada. Ah, tá bem gelada, né? Aqui tem uma outra. Aqui embaixo. Passa por aqui, né? Passa no meio dos decks. Aqui tem um outro deck que dá pra outra piscina aqui, ó. É muito bonita também. Olha que lindo. Vamos de lá. Na parte de cá tem mais três chalés, né? Isso. São sete chalés, né? Sete. Lá em cima vai construir mais dois. É, tá em fase de acabamento já. Logo, logo vão ser nove no total. Nove chalés. Eu tenho que ficar esperto, ele tá jogando água na grama. Essa vista, olha que linda. Tem um pessoal ali que parou aqui para vir visitar, para vir ver o lugar. O pessoal para ali na estrada para ficar encantado, maravilhado. Gente, esse lugar é bonito, né? A nota 10, não é? 10 de 10? O que você acha, Natália? Ah, eu concordo. É de bom gosto demais, né? Isso é lavanda, não é? É. Olha que bonitinho.
Já viu dois trabalhando junto, ó, conversando, nós vamos gravando, mostrando, a Natália vai tirando foto. Trabalho em equipe. Trabalho em equipe, nós dois vamos batendo papo, mostrando. Deixa eu ver para que lado tá essa água aqui. Aqui tem um pé de maracujá, ó. Deixa eu passar aqui do lado da água. Eu não quero é molhar aqui. Tá ligado já. Tá ligado, não tá dando pra ver a água. Mas olha aqui, gente, o sol tá clareando ali, ó. É muito bonito. Vamos de lá pra ver a outra cachoeira natural lá. Desse lado aqui também tem uns paredões lá em cima, olha. Nós estamos cercados aqui por paredões, né? De um lado. É por isso que chama fecho da serra aqui, né? É isso, Natália? É. Aqui é o restaurante. Agora eu vou tentar. Vou falar com o pessoal para ver se a gente mostra um chalezinho lá em cima. Antes de finalizar esse vídeo. Mostrando essas coisas bonitas aqui dessa região. Vamos lá em cima ver um chalé? Como prometido, pessoal. Vamos mostrar então para a gente finalizar esse vídeo esse chalézinho charmoso aqui dos que estão funcionando. Ele é o último aqui em cima. Acabaram de arrumar ele. Não tá trancado. Deixa eu abrir aqui. A luz. Olha que coisa linda esse chalé. E o cheiro tá impecável. Então ele tem essa banheira de hidromassagem aqui. Tem um banheiro bem amplo. Vou achar a lâmpada dele. Vou dar uma clareada aqui. Olha que bonito. Uma mesinha de centro aqui, ó. No centro, né? Não é uma mesa de centro. Com TV, ar-condicionado. Olha que lindo. A iluminação. Saindo dele, olha a vista. Já dá para os paredões aqui. O estacionamento. Então tá na parte mais alta aqui. Chique demais, né? Uma varandinha bem na entrada, olha. É um charme, viu? Queremos agradecer eu e a Natália, agradecer a Jeep Canastra por ter convidado a gente para vir aqui mostrar um pouco. Agradecer aqueles meninos lá embaixo, lá, ó, o Francisco, a Vanessa. Eles estão lá embaixo fazendo um tchau, não sei se dá para ver aqui pela câmera. Obrigado, Francisco. A Vanessa também. Eles acabaram de limpar o quarto aqui. A gente queria gravar, vai chegar hóspede nele amanhã. Mas olha que vista, hein? Começando a cair a temperatura aqui. Pessoal, queremos agradecer vocês por ter ficado aí com a gente até o final do vídeo. Eu e a Natália, nós agradecemos muito, viu? Muito obrigado. Mais uma vez, peço para deixar os comentários aqui se estão gostando do vídeo, né, que a gente está fazendo junto, eu e ela. Ela precisou dar uma saidinha.
E eu tô finalizando o vídeo aqui antes que escureça. E muito obrigado, gente. Vou mostrar mais um pouquinho aqui. Eu já peguei uma blusa, que eu não sou bobo nem nada. Olha pra vocês verem, essa é de manhã. Hoje era de manhãzinha, a hora que a gente saiu. E a gente gastou quase que o dia todo para fazer um vídeo. Que às vezes o vídeo não depende só da gente. Mesmo esse aqui, eu e a Natália fazendo, ainda nós gastamos quase que o dia todo, hein? Mas é isso aí. Agora, quando a gente grava com alguém, batendo papo, às vezes a gente gasta o dia todo para fazer um vídeo. Então é trabalhoso. Dá trabalho. Não é tão fácil assim, não. Agora entra edição, finalização, escolha da música. Não pode ser qualquer música, né? Porque senão o YouTube não aceita. A gente tem as músicas que a gente pede para fazer. Tem um violeiro que faz pra gente, que é o Lino. Um abraço pro Lino Violeiro aí. Um abraço também para todos os parceiros nossos. Aro Café, Botineiros, tá sempre com a gente. Guilherme Augusto, perfumaço, hein? 12 horas aí de fixação, sempre com a gente. Soberano Nutrição Animal, também, fortíssimo. E Flor Mel, na onde a gente vai, tá sempre adoçando a nossa vida aí. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Eu já tô aqui embaixo, ó. Poucos passos já chega na piscina. Olha que vista. Gente, muito obrigado. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.